Tenho agora o prazer de apresentar o professor Dr. Carlos João Correia, professor associado à Universidade de Lisboa, nasceu desde 1980, doutorou-se em Filosofia Contemporânea com uma tese sobre o pensamento de Plotino. Da sua bibliografia destacam-se as seguintes obras: Sentimento de Si e Identidade Pessoal, Retrato e a Expressão Simbólica do Sentido, A Religião e o Sentido da Vida, Paradigmas Culturais, Mitos e Narrativas. É presidente da Associação Filosófica QE, tendo neste âmbito organizado vasta atividade no âmbito das questões da estética e filosofia. Interessa-se igualmente pelo problema da identidade pessoal, pelo pensamento romântico e alemão e pela filosofia clássica e moderna. Muito obrigada. Boa tarde a todos. A minha intervenção vai ter duas partes. Numa primeira parte, eu vou tentar essencialmente pensar o conceito de consciência, vendo em que medida ele pode ser articulado com o conceito de experiência de si. Depois, numa segunda parte, irei essencialmente sondar uma hipótese, e digo hipótese não no sentido de falsa modéstia, uma hipótese, ou seja, não tenho ainda certeza se ela é verdadeira, de que, para lá dos modelos que são habitualmente consignados para traduzir os problemas da filosofia da mente, como seja o cartesianismo, como seja o materialismo, como seja até o próprio espinozismo, ou a visão de Spinoza, que poderia existir eventualmente um outro modelo, que, e essa é a minha hipótese, um outro modelo que foi sobretudo pensado por Leibniz e que, a meu ver, poderia trazer uma outra luz do ponto de vista de compreender as questões que estão em volta da consciência. Permitam-me iniciar esta comunicação com uma citação de David Chalmers, o autor da The Conscious Mind. Na conferência pronunciada no ano passado, referindo-se à existência, afirma: neste momento tem um filme a passar nas vossas cabeças. É um filme impressionante, com muitos canais. Possui visão em 3D e um som envolvente para o que estão a ver e ouvir neste momento. Mas isto é apenas o início. O seu filme tem cheiro, sabor e tato. Tem noção do vosso corpo, da dor, da fome, de orgasmos. Possui emoções como a raiva e a felicidade. Possui memórias como cenas da vossa infância a passar à vossa frente. E tem esta constante voz narrativa no vosso fluxo de pensamentos conscientes. No centro deste filme estão vocês, experienciando tudo isto diretamente. Este filme é o vosso fluxo da consciência, o sujeito da experiência da mente e do mundo. Será o objetivo da nossa comunicação sobre a consciência e a experiência de si sublinhar algumas das facetas da vida consciente que transfiguram a percepção trivial que temos de nós próprios como do mundo que nos envolve. Em termos sumários, a natureza singular da consciência tem implicações profundas na própria caracterização da realidade que nos envolve. Como definir então a consciência? Diz-nos novamente David Chalmers: a consciência é um dos factos fundamentais da existência humana. Não há nada que saibamos de forma mais direta. Pelo menos eu tenho noção da minha consciência diretamente. Não posso ter a certeza de que vocês são conscientes. A consciência é também o que faz com que a vida valha a pena ser vivida. Se não fôssemos conscientes, nada nas nossas vidas teria significado ou valor. Mas, ao mesmo tempo, é o fenómeno mais misterioso no universo. Porquê é que somos conscientes? Porquê é que temos estes filmes interiores? Porquê é que não somos apenas robôs que processam todos estes estímulos e os transformam num produto final, sem terem qualquer experiência do filme interior? Neste momento, ninguém sabe as respostas para estas questões. Procuramos precisar do conceito de consciência. Naturalmente, neste momento, eu não estou a pensar, por exemplo, no conceito de consciência em termos morais, que muitas vezes é referido para tratar desse mesmo problema, ou então quando se refere à ideia de que ser consciente é, sobretudo, estar vigil, ou seja, estar acordado. Quando, por exemplo, nós podemos perfeitamente defender a tese de que quando alguém está a sonhar, tem um certo nível de consciência, embora não esteja propriamente acordado. A consciência é um estado mental específico em que se surpreende uma apreensão tanto de si como da situação que o circunda. Essa situação pode referir-se a estados internos, por exemplo, memórias, ou externos, por exemplo, as representações mentais desta sala. Por vezes, o ato de apreensão de si é mais acentuado. Outras vezes, quase se apaga em face da nossa concentração em algum evento ou problema. Este estado mental implica uma perspectiva própria, geralmente designada, e foi aqui referido várias vezes, a perspectiva da primeira pessoa, que nunca pode ser observada por mais ninguém, a não ser pelo próprio. Trata-se assim de uma apreensão mental na qual se oferece um conhecimento único e privado de si, num determinado contexto interno ou externo. A consciência é assim a experiência de si. Como assinala Thomas Nagel em Mortal Questions, a consciência é a experiência de se ser determinado organismo. Em primeiro lugar, estamos em face de uma experiência, e como tal, toda a descrição exterior revela-se, se não falsa, pelo menos incompleta. E trata-se de uma experiência singular,
isto é, a experiência de se ser, o que implica a observação tanto de si como do mundo. A articulação entre a consciência e a experiência de si é sublinhada por António Damasio num texto crucial da sua obra, precisamente intitulado O Sentimento de Si. Afinal, esse sentimento, o sentimento de si, o Feeling of What Happens, era o título original, aliás, da obra de Damasio, é uma outra forma de dizer consciência. A ser verdade esta tese, que partilhamos, não é possível existirem atos de consciência sem serem acompanhados de uma experiência de si, por mais terna que ela seja. Cito António Damasio. As imagens que correspondem às suas percepções externas e às percepções daquilo que recordam ocupam quase toda a extensão da sua mente, mas não ocupam a sua totalidade. Para além destas imagens, existe igualmente uma outra presença que o significa a si. Se esta presença não existisse, como poderia saber que os seus pensamentos lhe pertencem? Quem poderia afirmá-lo? Esta presença é calma e subtil e, por vezes, é pouco mais do que uma alusão meio aludida e um dom meio compreendido. Nesta perspectiva, a presença do si é o sentir daquilo que acontece quando o seu ser é modificado pela ação de apreender alguma coisa. Essa presença tenaz nunca desiste. Contrariamente a outros tipos de imagens ou representações mentais, o sentimento de si, como Kant tinha já assinalado, é a condição a partir do qual qualquer tipo de representação se pode efetuar, e como tal não é suscetível de ter uma representação específica que possa ser descrita. E por isso foi há pouco referido, precisamente, que teria uma dimensão, pelo Dr. Luís Madeira, teria uma dimensão pré-reflexiva, contrariamente às representações internas ou externas. Por sua vez, a consciência é uma experiência subjetiva, também referido hoje desta maneira. Entendendo-se por subjetiva ou subjetividade, não tanto a incerteza epistemológica sobre a verdade no juízo, saber-se, por exemplo, se Dostoiévski é melhor escritor do que Tolstói, mas antes a perspectiva experienciada na primeira pessoa por cada sujeito dos seus próprios estados mentais. Assim, o termo subjetivo, quando se refere à consciência, não traduz o que é aleatório, caprichoso, aparente. A experiência mental pode traduzir-se em comportamentos subjetivos de investigação científica, objetiva, mas possui identicamente um outro conjunto de propriedades, bem reais, que são irredutíveis a qualquer experiência neutra do mundo. Diz-nos John Searle, num texto bem conhecido, bem famoso, esta subjetividade é assinalada por um facto como este. Posso sentir as minhas dores e vocês não. Eu vejo o mundo do meu ponto de vista, vocês veem-me a partir do vosso ponto de vista. Eu sou consciente de mim mesmo e dos meus estados mentais internos, enquanto inteiramente distintos da individualidade e dos estados mentais das outras pessoas. Desde o século XVII, pensamos a realidade como algo que deve ser igualmente acessível a todos os observadores competentes. Isto é, que pensam que ela deve ser objetiva. Ora, como é que vamos acomodar a realidade dos fenómenos mentais subjetivos à concepção científica da realidade enquanto totalmente objetiva? Um exemplo paralelo é-nos apresentado pelo próprio Thomas Nagel. Imaginemos um neurologista louco que quer apreender o sabor subjetivo da minha experiência de comer chocolate. Se este cientista abrir o meu crânio, verá apenas uma massa, dita cinzenta, de neurónios. Se utilizasse instrumentos de medição sofisticados, como os atuais scanners cerebrais, detectaria as principais áreas do meu cérebro ativadas pela minha gula. No entanto, desesperado por não encontrar a experiência subjetiva de saborear um chocolate, decide, em pleno ato de insanidade mental, lamber o meu cérebro. Provavelmente, diz Nagel, o meu cérebro não lhe saberia a chocolate. Mas este é um ponto capital. Mesmo que lhe soubesse, o que ele obteria era apenas a sua experiência subjetiva de saborear chocolate, que nunca seria a minha. Sublinha-se que esta dificuldade de princípio, salientada por Nagel, não procura naturalmente negar o facto evidente de que, para se poder saborear o chocolate, se tornam necessários vários factos físicos objetivos. O derreter do chocolate na minha língua, as transformações químicas nas papilas gustativas, os impulsos elétricos que se dirigem da minha língua ao cérebro, assim como as alterações nos sistemas neurais responsáveis pela experiência do sabor. Sem esta sucessão de acontecimentos físicos, não haveria chocolate que me valesse. Para lá do hiato explicativo entre estados mentais e físicos, pode-se assim assinalar um outro hiato ou fratura entre a experiência privada da consciência e a sua descrição por outra. Com efeito, a fratura epistemológica denotada no tipo de acesso aos estados de consciência traduz, a nosso ver, algo mais do que um problema de conhecimento. A sua vertente privada, inacessível a qualquer observação objetiva, expressa uma ruptura ontológica entre dois níveis da realidade. Por um lado, um mundo objetivo, neutro, suscetível de ser observado por qualquer ângulo ou perspectiva. Mas, por outro, um outro mundo tão real como o primeiro, que apenas pode ser acedido na perspectiva da primeira pessoa.
Por razões que se prendem com a constituição do conhecimento científico a partir da modernidade, apenas se considerou como real um mundo neutro, objetivado. Diz-nos Nagel na sua última obra, Mind and Cosmos, de 2012. Contudo, a exclusão de tudo o que era mental do alcance da ciência física moderna acabaria por ser eventualmente desafiada. Nós, seres humanos, somos partes do mundo e o desejo de uma representação unificada do mundo é irreprimível. Seria, pois, natural procurar essa unidade, estendendo o alcance da física e da química. Por isso, Nagel deu, sobretudo, todos os projetos fisicalistas como uma tentativa, no fundo, de ampliar um método que resultou perfeitamente do ponto de vista da compreensão das ciências naturais, agora aplicada, precisamente, uma vertente que até então tinha sido desprezada. Naturalmente, a melhor estratégia para realizar este plano consistiu em analisar as manifestações objetivas dos fenómenos mentais. Numa palavra, os comportamentos. O behaviorismo dá corpo a esta exigência, a um ponto tal que, nas suas modalidades mais radicais, se sustenta que a própria mente é ela mesma um fecho de comportamentos, entendendo por comportamento tudo o que o organismo faz. Por isso também pensar e também sentir e outras coisas. Contudo, algo de essencial, precisamente a consciência ficava de fora. Como nos diz Nagel, contudo, todas estas teorias são insuficientes como análise do mental, na medida em que deixam de fora algo essencial que está para lá dos fundamentos externamente observáveis. Por exemplo, o modo como o açúcar lhe sabe assim, ou o modo como o vermelho lhe aparece, ou a ira que sente, em que cada uma destas experiências parece exigir um outro tipo de explicação do que as meras respostas de comportamento e capacidades discriminativas. E Nagel conclui, o behaviorismo deixa de lado o próprio estado mental interno. A percepção desta ruptura ontológica entre a consciência enquanto tal e os comportamentos objetiváveis não é uma evidência nova na história da filosofia. Mas tal modelo é habitualmente restrito a um único modelo interpretativo, precisamente aquele que Descartes explanou e que é caracterizado como dualismo substancial. Dualismo entre, por um lado, a matéria extensa, espacio-temporalmente determinada, e a esfera do pensamento, adscrita a essa coisa pensante, essa res cogitans. Mas seria, a meu ver, redutor pensar que não existiriam outros modelos filosóficos de compreensão do real que não escamoteiam a ruptura atrás assinalada. No entanto, a tese da história da filosofia que nos parece mais consentânea com a ruptura epistemológica referida, que foi aquilo que eu referi como hipótese que vou tentar sustentar, é aquela que é sugerida por Leibniz. Por um lado, encontramos um conjunto, dentro da terminologia do autor, encontramos um conjunto inumerável de mónadas, de pontos de vista, a partir dos quais a realidade é experienciada. Mas, por sua vez, nos interstícios intramonádicos, detectamos a presença de configurações espaciotemporais. Mas esta distinção pouco tem a ver com o dualismo substancial cartesiano. Como sublinha a intérprete de Leibniz, Martin de Godemar, num texto, a meu ver, particularmente interessante, uma mónada, do grego monas, unidade, é uma unidade por si, analisável num princípio ativo chamado entelequia, e que depois Leibniz diz que em fases mais avançadas poderá ser considerada como almas, e um princípio passivo, dito massa ou matéria primeira. Isto é, um princípio ativo e um princípio passivo. A mónada contém uma espécie de percepção e de apetite. É uma substância simples, sem partes, tendo ações próprias que alteram continuamente as suas relações. Cada mónada é um espelho vivo representativo do universo, segundo o seu ponto de vista. E eu penso que este texto é especialmente importante porque esta autora chamou a atenção de algo que está presente no próprio Leibniz e muitas vezes não é pensado, ou seja, que na própria mónada não está só o princípio ativo, ou seja, não está simplesmente aquilo que podemos designar como uma proto-consciência, mas também dimensões de natureza física, natureza que tem a ver com dimensões espaciotemporais. O que significa que no interior da própria mónada nós podemos vê-la de uma determinada forma ou sobre outra forma. E penso que isto poderia ser uma forma inteligente, pelo menos, para resolver o problema do dualismo substancial e, ao mesmo tempo, preservar, por um lado, a especificidade da mente e, por outro lado, a especificidade das dimensões da natureza física. A relação entre a mónada e a consciência constitui uma linha de investigação a prosseguir no âmbito do panpsiquismo, uma tese que eu prefiro, pela simples razão de que o modo como Leibniz caracteriza a natureza da mónada apresenta uma similitude extraordinária com o próprio funcionamento da consciência. Esta interpretação foi-nos sugerida por um outro intérprete de Leibniz, de nome Franklin Perkins, no seu Guia para Perplexos em relação ao filósofo alemão. E cito o texto, é um pouco extenso, peço desculpa pela letra. O modelo que Leibniz utiliza para explicar a diversidade e unidade intrínseca a cada mónada é-nos muito próxima da nossa própria consciência. À medida que observo esta cafeteria, é inegável que eu tenho uma multiplicidade de percepções. Vejo mesas, cadeiras, ladrilhos estabilizados no chão, múltiplas pessoas, automóveis passando no exterior da janela. Com efeito, poder-se dizer que esta visão contém uma multiplicidade infinita de percepções, um facto ilustrado pela simples questão: quantas cores vejo por agora? Uma cadeira de madeira contém uma variedade infinita de matizes de castanho.
Nunca conseguirei descrever completamente o que eu vejo em cada uma das pessoas. Provavelmente nunca conseguiria descrever as matizes num fio de cabelo. A complexidade infinita destas percepções está fundada na infinita divisibilidade de qualquer continuidade. Qualquer aspecto que eu apreendo pode ser dividido e dividido em pormenores cada vez mais subtis. Simultaneamente, é também inegável que a minha percepção tem uma certa unidade. A minha própria capacidade de ver uma cadeira mostra que eu assumo as diferentes matizes em conjunto como sendo uma. Num sentido amplo, a visão global da cafetaria parece ser distintivamente minha. Todas estas percepções aparecem como uma multiplicidade na minha consciência. Esta unidade aplica-se não apenas a cada momento, mas também ao longo do tempo. A multiplicidade de qualidades na minha consciência pode mudar radicalmente num único momento. Posso simplesmente virar a cabeça, ou então fechar os meus olhos e imaginar-me deitado ao sol, na praia, vendo tantos pormenores quanto a minha imaginação permite. Mas apesar da mudança radical da cafetaria para a praia, parece ser a mesma consciência. Estas percepções têm uma unidade fundamental simples, porque todas elas são minhas. Fim de citação. Através deste exemplo, é-nos mostrado os pontos de consonância entre a estrutura intrínseca de cada mónada e a consciência. Cuidado, não estou a dizer que mónada e consciência são o mesmo, mas que existem formas como Leibniz pensa a mónada que nos levam a pensar que ele reflete de uma forma clara sobre o que é que se entende por consciência. A mónada, tal como a consciência, supõe um ponto de vista, uma percepção singular, mas faz parte do poder da consciência alterar os pontos de vista e, deste modo, captar a diversidade no limite infinito do seu objeto. Neste caso concreto, da sala do que é que é referido. Mas apesar de poder existir uma multiplicidade de perspectivas, a mónada, tal como a consciência, garante a unidade da percepção. Ao observar as múltiplas matizes cromáticas de uma cadeira, eu não a torno em múltiplas cadeiras, mas subsumo a diversidade encontrada numa unidade perceptiva. Por sua vez, a mónada, tal como a consciência, inscreve-se na unidade fundamental de um sujeito, permitindo a percepção, neste caso, de que essa unidade do universo é minha e não de outra mónada ou consciência. Finalmente, é referida à capacidade da mónada alterar a natureza das representações. Por exemplo, a passagem da representação mental da sala da cafeteria para a representação de mim próprio deitado na areia a apanhar sol. A alteração da representação mental é radical e, no entanto, a mónada ou consciência é a mesma. Esta capacidade da mónada em alterar as percepções, de realizar a passagem de uma representação para outra, sabendo nós que para este autor nada existe sem uma razão suficiente, é designada pelo pensador alemão como apetição ou desejo. Se assumirmos como credível a identidade entre mónada e consciência, neste plano, nem que seja como instrumento de reflexão, o caráter não observável e privado da consciência encontra nas palavras metafóricas de Leibniz, que já irei referir, um momento privilegiado. Refiro-me à estranha afirmação do pensador alemão, segundo a qual a mónada não tem janelas por onde se possa entrar ou sair. É evidente que a mónada é uma esfera singular de representações, um átomo representativo do mundo, e como tal a percepção é de um predicado essencial. Mas com esta metáfora, Leibniz quer sublinhar que cada mónada é um ponto indivisível, não observável do exterior, tal como a consciência. A tese que defendemos nesta comunicação é habitualmente consignada no âmbito dos estudos da filosofia da mente como dualismo de propriedades. Assim, a ruptura ontológica que a consciência introduz no mundo, visto de Nietzsche, não dá lugar a um dualismo de substâncias em que se sustentaria a existência de uma mente por um lado e de um corpo por outro. Existe nesta visão uma única realidade, mas com dois atributos irredutíveis. Por um lado, o corpo físico, espacial-temporalmente determinável, e por outro, a esfera privada da consciência. Mas, contrariamente à fenomenologia, não nos parece que estamos apenas perante um dualismo semântico, ou se preferir, de ordem do discurso. Muitas vezes a fenomenologia diz que esta distinção se baseia simplesmente no modo como nós analisamos, em termos conceituais, o que está propriamente em causa. Por exemplo, chamando a atenção de dimensões pré-reflexivas, chamando a atenção de dimensões mais predicativas. Voltando a mim, um exemplo. Quando falo de neurónios, de sinapses, de lobos cerebrais, estou numa determinada ordem de discurso, precisamente observável diretamente. Quando falo de intenções, de sentimentos ou de pensamentos, estou numa outra ordem de discurso, neste caso, no plano mental. O referente é o mesmo, mas tal facto não anula o dualismo semântico. Mas podemos ir indo mais longe ainda sem cair no dualismo cartesiano. Há uma realidade apropriada à experiência consciente que não coincide com a realidade dos factos objetivados. Realidade consciente e realidade física não são o mesmo, mas tal não impede que elas, as duas, não possam estar a acontecer no mesmo ser. Afinal, duas ou três mais pessoas podem deslocar-se no mesmo automóvel, mas pelo facto de ser o mesmo veículo, não significa que as pessoas em questão percam a sua realidade específica. Thomas Nagel desenvolve uma tese similar em Mind and Cosmos. Afasta-me do dualismo aberto radical, afasta-se do cartesianismo, que abandona a esperança de uma explanação integrada.
O efeito do dualismo substancial implicaria que a biologia não tenha uma responsabilidade pela existência das mentes. O que me interessa é a hipótese alternativa, segundo a qual a evolução biológica é responsável pela existência de fenómenos de consciência mental. Mas dado que esses fenómenos não são fisicamente explicáveis, a visão usual de evolução, por exemplo, a darwiniana, deve ser revista. Não é apenas um processo físico, diz o autor. Poder-se assim dizer que uma nova biologia terá que ter como ponto de partida tanto as propriedades mentais como físicas, de tal modo que fique claro que a realidade das propriedades mentais não é redutível às propriedades da natureza física. Mas podemos ir mais longe. A consciência e a experiência de si são dados interligados. Thomas Nagel tem, em parte, noção deste problema, nomeadamente quando posicionou o problema na sua obra The View from Nowhere, ou A Visão do Mundo. E com este texto, assim, eu acabaria. A concepção do mundo que parece não conter nenhum espaço para mim é uma concepção familiar que a maioria das pessoas trazem consigo, a maior parte do tempo. Trata-se de uma concepção do mundo enquanto ele existe, pura e simplesmente, observado para lá de toda a perspectiva particular, de todo o ponto de vista privilegiado, enquanto ele está simplesmente aí e, por esse facto, suscetível de ser apreendido por diversos pontos de vista. Este mundo centrado contém todas as pessoas, e não contém apenas os seus corpos, mas também as suas mentes. Inclui, pois, Thomas Nagel, um indivíduo nascido num determinado momento, num certo país, que possui uma história física ou mental específica e que, neste momento, pensa em metafísica. Inclui todos os indivíduos no mundo, qualquer que seja o seu tipo, e todas as suas propriedades mentais e físicas. Na verdade, é o mundo concebido a partir de parte alguma, from nowhere. Mas se uma tal concepção desprovida de perspectiva deve ser este mundo, há algo, parece, que escapa. O facto de experimentar de que uma dessas pessoas, Thomas Nagel, é um lugar da minha consciência, o ponto de vista a partir do qual eu observo o mundo e ajo sobre ele. Parece que estamos, na verdade, em face de uma verdade suplementar. Se acrescenta à descrição mais pormenorizada da história, da experiência e das características de Thomas Nagel. Contudo, aparentemente não há outra forma de exprimir a não ser falando de mim ou da minha consciência. É, pois, uma verdade que só pode ser enunciada e compreendida através de um ponto de vista na primeira pessoa. Muito obrigado. Temos ainda algum tempo para as suas questões. Fiquei sempre a saber o seguinte, no fim, acerca da tua posição. Por um lado, parece que és simpático ao dualismo de propriedade. Dualismo psicofísico de propriedade quer dizer que há duas propriedades, cada propriedade mental, cada tipo de estado mental não é idêntico literalmente a algum tipo de estado físico, em particular tipo de estado do cérebro, do sistema nervoso. Mas isso geralmente é compatibilizado com o monismo de particulares mentais. Monismo psicofísico, portanto, tipo materialista, e com um monismo de substâncias também materialista. Portanto, o que eu não percebi foi, portanto, isto é uma posição que o Chalmers defende, Nagel, etc. São dualistas acerca de tipos, mas são fisicalistas acerca de substâncias e fisicalistas acerca de episódios mentais, sim, digamos. Eu não percebi qual é a conexão disso e o modelo das mónadas. Porque o modelo das mónadas, pelo menos pela tua exposição, eu li-o na direção do panpsiquismo. E o parapsiquismo é uma forma de monismo mentalista, não é? Que o Chalmers também defende aqui ou lá uma forma de monismo. Eu não entendi como é que... Para que lado é que cai? Parece que são coisas distintas. Uma é o dualismo de propriedades compatibilizado com o monismo de particulares e com o monismo fisicalista de substância. E outro é a ideia, o modelo da mónada para a consciência. Foi por isso que eu dei uma grande importância àquela interpretação que é sugerida por aquela autora, agora já lembro do nome, Mariana, não sei o que é que se escreve. Ela refere que, habitualmente, quando se olha para a mónada, a ter a dimensão, podemos dizer, psíquica ou não material da própria realidade. Quando ela está convencida, e muitos textos de Leibniz mostra, o próprio Leibniz, quando pensava na mónada, já estava a pensar numa única realidade que teria duas perspectivas. E que nessas duas perspectivas nós teríamos, por um lado, a percepção e, por outro lado, teríamos, no fundo, aquilo que podíamos designar a dimensão espaço-temporal física. A mónada faz coincidir essas duas vertentes, embora preserve, no fundo, a distinção entre esses dois elementos. No texto da autora, ela diz até que poderíamos ver a mónada como um princípio ativo e um princípio passivo, o que significaria que qualquer entidade que existisse efetivamente, eu não estou a dizer que esta garrafa, sem dúvida, que é uma coisa que está aqui à nossa frente, não estou a pôr em causa a realidade da mesma, mas dificilmente eu diria que seria uma entidade autossuficiente, ou seja, que existiria por si. Em relação às entidades que são autossuficientes,
como são, por exemplo, os seres humanos, ou os diferentes seres vivos, e podíamos até ir mais longe do ponto de vista físico, do ponto de vista metafísico, ou seja, alargando mais a própria questão e não ficando simplesmente pela nossa noção propriamente de vida, a hipótese que o Hubert Leibniz pode sugerir é que encontramos um conjunto de entidades autossuficientes que têm uma dupla vertente, uma vertente perceptiva e uma vertente espaciotemporal. E pode-se dizer que esta concepção, na minha visão, é consentânea com o dualismo de propriedades, na medida em que implica a ideia de que existe uma entidade que tem propriedades que não são propriamente idênticas, mas estão presentes no mesmo sentido. Mas acontece a uma entidade física ou é mental? Esse é que é o problema. O dualismo de propriedades, combinado com o monismo fisicalista em particular, de substância, cada particular e cada substância é de facto física. Só que nós podemos... A minha dúvida era essa, sim, mas depois demora... Mas nós podemos estamos no espaço-tempo, não é? Nós podemos apoiar o nosso conceito de física. Eu não estou a defender uma posição antinaturalista, nem estou a dizer que o Leibniz está a defender uma posição antinaturalista. Agora, existem várias posições de naturalismo que insistem mais na vertente materialista e outras que admitem a existência de propriedades reais no interior da natureza que não se deixam meramente explicitar pela, por exemplo, pelos átomos, ou pelas moléculas, ou pela forma... É só o seguinte, é só fomos panpsiquistas no sentido estrito, em que vemos mentes em tudo. Tu não vês mente em tudo. Não, eu estou só a dizer isto. É facilmente, portanto, qualquer posição monista implica logicamente, monista mentalista, nesse caso, implica logicamente o monismo de particulares, mentais e físicos, e o monismo de propriedades também. Portanto, é a contraparte do fisicalismo. O fisicalismo de tipos é a teoria mais forte. A contraparte do lado mentalista é esta. Portanto, se a pessoa olhar para as moedas como coisas físicas, é difícil como coisas mentais, coisas puramente mentais. É difícil compatibilizar isso com a existência de duas propriedades, umas físicas... Não olhar para as moedas como sendo simultaneamente físico ou mental. Não consigo entender. Já agora quero explicitar que quando falo de panpsiquismo, não é propriamente a ideia de que tudo tem mentes, ou que tudo tem espíritos, ou almas, ou coisa assim parecida. Penso que essa tese não tem cabeça. O que eu posso sustentar é que, provavelmente em relação às entidades autossuficientes, podem existir em determinadas estruturas, daquilo que se pode chamar até matéria, determinados elementos que podem ser o que podemos chamar, utilizar a designação do proto-eu, que o professor Ernesto Cristiano falou a propósito da matéria, uma espécie de proto-consciência que está presente em toda, em muitas vertentes da realidade material. Essa hipótese não é uma hipótese agora que eu especulativamente tenha pensado, ou seja, veja, por exemplo, um filósofo inglês, como por exemplo Whitehead, claramente na obra Processo e Realidade, coloca mesmo a mesma questão de saber se para compreendermos determinados aspectos da realidade física, nomeadamente aquelas que nos deixam por vezes muito perplexos, que tem a ver, sobretudo, com o modo de funcionamento dos eletrões, etc., se não deveríamos olhar para essa realidade de uma forma diferente, de uma forma distinta, e compreender que, provavelmente, aí estão as sementes daquilo que nós somos conscientes. Isso é um mentalismo num sentido ampliado de mentalismo. Vamos só, sim, mais uma questão. Basicamente, a questão que desenvolve essa roupinha, que é que estava a questão do estado mental interno. De facto, para mim, o estado mental interno é algo que, eu não estou a dizer que é, mas que resulta de, naquele espaço-tempo, face à minha experiência passada, face à minha realidade presente, aquilo que é a atividade mental naquele momento. Por exemplo, se eu estiver cheio de sede, seguramente que um copo de água tem uma representação mental para mim completamente diferente do que alguém que não esteja nesse estado. Portanto, primeiramente, tem reflexo de estados corporais. Mas, portanto, o estado mental interno é de facto isso que faz a diferença para mim, em que para um indivíduo determinada sensação, que se transforma numa percepção, tem uma representação mental e, digamos, algo que desperta qualquer pensamento, para outro indivíduo é diferente. Mas isso é o estado de atividade naquele momento do nosso substrato físico. Resulta, não é? Não é? Resulta, naquele momento, do estado de atividade do nosso substrato físico, que já é uma função do nosso passado, não é? São duas questões, como entender o estado mental interno e, por outro lado, qual a correlação com as dimensões biológicas e percepções sociais. Eu, quando falei em estados mentais internos e as representações internas, até imagens, que foi até o termo utilizado, eu sobretudo utilizei um texto de António Damasio, que encontra-se no sentimento de si, em que ele chama a atenção que no ato da consciência estão em jogo três elementos. De um lado, representações internas, que podem ser variadas, podem ser, por exemplo, associadas no fundo com questões da memória, em que eu de repente recordo no fundo um conjunto de eventos do meu próprio passado, ou pode ser simplesmente pensamentos que me vêm à cabeça sobre uma determinada questão. Isso seria o estado interno.
Mas existe o Estado, as representações externas, as representações que, por exemplo, eu estou a ter desta sala e cada um de vocês está a ter também desta sala. Ou seja, as representações que têm em consideração, por isso, o mundo que nos está propriamente à nossa frente. António Damaso chama a atenção, e a meu ver corretamente, de que para lá deste jogo de representações é necessário existir um sentimento de si, que, sem o qual não se poderia dizer que existem representações. Porque para existir as representações é preciso um sujeito que de algum modo as represente. Agora, o que dizer sobre este sentimento de si, eu diria que é muito complicado, muito complexo do ponto de vista da linguagem. Chegamos precisamente a esses pontos, por exemplo, quando Ana referiu que se calhar é melhor estar calado, ou então aquelas situações do pré-reflexivo que o Luís Bandeira referiu. Ou seja, estamos perante uma experiência de si que se dá no momento em que temos percepções externas e percepções internas. António Damasio até utiliza, não apresenta o texto da sua totalidade, até dá uma brinca connosco, dizendo até como seria estranho alguém negar precisamente essa questão. E até apresenta da seguinte forma. Imagina que está a ler um livro. Está a ler esta página, sem dúvida. Esta página faz-lhe eclodir um conjunto de pensamentos. Esses pensamentos podem ser recordações do seu passado. Mas também podem ser, por isso, questões que têm a ver, no fundo, com a situação em que está. Por exemplo, está numa biblioteca. Dá agora, imagina a situação em que o sentimento de si se desvanecesse, se dissolvesse, que não existia propriamente o sentimento de si. Só existiria representações internas e externas. Quem é que estaria, no fundo, a representar? Essa é a questão central de decidir. Depois coloca a questão de saber qual o correlato neurológico, no fundo, destas mesmas vertentes. A tese que tem essencialmente sustentar é que esse correlato é absolutamente necessário. Lembro aquele texto até que referi do Thomas Nagel, em que ele diz, em que eu digo, não é? Ele diz que se não existisse precisamente todo o conjunto de estruturas neurológicas, estimulações químicas, funcionamento dos nervos, etc., não haveria chocolate que me valesse. Ou seja, não é pelo facto de eu ter um chocolate e estar a saborear, se não existisse toda essa estrutura física, eu nunca poderia ter uma experiência subjetiva do chocolate. Mas isso dizer que uma coisa é dizer a experiência subjetiva do chocolate, outra coisa é referir as estruturas neurológicas, físicas, que estão associadas. E eu nunca poderia deduzir, pela análise das estruturas físicas que estão a ter, qual o tipo de estrutura subjetiva que lhes teria essencialmente. Obrigada, por mais tempo. Se calhar, fazemos um debate. Agora eu queria saber o que é que